Olá, criaturinhas, como vocês? Bem-vindos ao Carnivinas, eu sou a Ra e hoje eu tô aqui passando pra trazer um book haul pra vocês, ou seja, um vídeo dos meus descontroles financeiros, tá certo? Que como vocês podem ver, tá grande. Porém, esse é um book haul que envolve todos os livros que eu comprei no final de dezembro até agora, final, meio pra final de fevereiro, tá certo? Então, eu não acho que seja um estrago tão grande. E tem um desses livros aqui que eu não comprei, que eu ganhei. Então, eu acho que não vai ser tão grande estrago. Vou começar pelas minhas edições especiais, tá certo? Que eu peguei esse mês, que foram os livros que vieram em caixas da Illumicrate ou da Fairyloot. Começando com What the River Knows, da Isabel Ibáñez, que foi o livro de dezembro da Fairyloot, tá certo? Esse livro se passa na Argentina, no começo do século XX, e depois vai para o Egito. A gente segue nossa protagonista, cujo nome eu não lembro. Inês. Inês é nossa protagonista, Inês Oliveira. Os pais dela estavam numa expedição no Egito e acabam desaparecendo, então ela vai atrás deles para descobrir o que aconteceu. Muita gente comparou esse livro com A Múmia. Eu ainda não li, mas está na minha eterna e sem fim TBR para. Em breve, assim que eu ler, vai ter resenha dele aqui pra vocês, tá certo? E ele foi o primeiro livro aí desse descontrole, porque ele foi de dezembro, né? Então, continuando na Fairyloot, a gente tem o livro de janeiro da Fairyloot, que foi A Fragile Enchantment, tá certo? Da Alison Saft. Esse aqui é um livro de romantasia sobre uma costureira que é contratada pra fazer o guarda-roupa de casamento do príncipe, mas aí começam a rolar um trelelê entre ela e o príncipe. Tá, isso aqui eu tô bem ansiosa pra ela ler, porque todo mundo tá dizendo que é basicamente Bridgerton com magia, coisa do tipo. E comprando também com Rafa Soul, da Olivia Atwater, que foi um livro que eu amei no passado, então também lerei em breve. Depois dele, nós temos o livro de janeiro, da Illumicrate, porque eu não peguei a caixa de dezembro da Illumicrate, eu pulei. Mas peguei a de janeiro e é Voyage of the Damned, da Frances White, tá? Esse é um livro de mistério desse assassinato, só que misturado com magia, que se passa no navio. Então, coisa meio assassinato expresso do Oriente, meio, morte no Nilo, sabe? Tipo, ser um assassinato num espaço confinado e que tem um número contado de pessoas que podem ser o assassino. E eu tô curiosa também pra ler ele. É esses três aqui. Se não me engano, são todos livros únicos, tá? Não fazem parte de série. E foram os que vieram nas minhas caixas de assinatura. Mas teve uma outra edição especial que comprei que não veio em caixa de assinatura nenhuma. E essa edição especial, minha gente, depois eu vou mostrar com mais detalhes lá no Instagram. Eu já devia ter gravado, mas toda vez eu esqueço. É essa edição de colecionador do Príncipe Cruel, de Dona Holly Black, tá certo? Eu li toda a série do Príncipe Cruel ano passado pela primeira vez, assim, me apaixonei. Carden Jude, meu novo OTP, tá? E essa edição, eu aproveitei que eu tinha uns cupons de desconto, mas ganhei um cartão de vale presente de Natal no Amigo Secreto da Empresa, então aproveitei pra fazer esse gasto aqui, mas olha como é lindo. E ele vem nessa caixa aqui. Todo chique, todo de. Perfeito, tudo em preto. Temos essa ilustração maravilhosa aqui de Judy Carden no início. É lindo. Tipo, não é, meu Deus, a edição mais linda de todas, mas eu achei assim perfeita para o Príncipe Cruel, tá certo? Então, esse foi um dos que eu comprei. E eu acho que não precisa nem dizer qual é a história do Príncipe Cruel, porque todo mundo já sabe, né? Eu fui a última leia, assim, basicamente. Mas então, vamos às edições normais, né, depois desse. Começando pelo livro que eu ganhei, que foi esse daqui, que eu acho que eu ganhei em outubro, mas só recebi em dezembro, que foi Nenhum Acaso, do Raff Koski. Eu não sei pronunciar direito o nome dele, porque ele é polonês, o nome é difícil. Não sei se é Rafał Koski, como é que pronuncia essa letra aqui, que parece um L cortado. Mas Nenhum Acaso é um livro do universo de Cyberpunk 2072, tá certo? O jogo que foi, acho que o jogo mais falado de 2022.
Seja por ser um ótimo jogo, seja pelos bugs de quando ele saiu, tá? E esse aqui foi o Toraroku que me mandou. Chegou lá na casa de manhã e minha irmã me mandou depois. Por isso que demorou tanto pra chegar em minhas mãos. E eu tô bem curiosa pra ler, porque, assim, eu não joguei Cyberpunk porque eu sou péssima como gamer. Tipo, eu sou uma negação nesse ponto. E Cyberpunk é um jogo que é em primeira pessoa e eu não consigo, por modo nenhum, jogar em primeira pessoa. Não tem santo que me consiga me fazer jogar em primeira pessoa. Eu fico desorientada, eu fico. Não, não dá. Tem que ser terceira pessoa pra mim. Então eu não pude jogar Cyberpunk, mas eu vi meu marido jogando, acompanhei ele jogando e tal. Então eu sei a história, tudo e tal, eu conheço o mundo. E também já li vários outros livros que se passam no universo Cyberpunk, então eu tô curiosa pra ler Nenhum Acaso, tá certo? Depois deles, vamos aos primeiros livros que eu comprei no ano, que não foram de caças, que eu já mostrei no Instagram, que foram esses bebês aqui, esses bonitos, que duas das continuações de livro que eu li ano passado, que eu estava mais ansiosa para ler esse ano, que foi Ruthless Walls, da Rebecca Ross, tá certo? Que inclusive já temos resenha aqui no canal dele. E Emily Wilde's Map of the Otherlands, tá? Da Heather Fawcett, que é a continuação da Enciclopédia de Fadas de Emily Wilde, então. Também temos ele aqui em breve. Esse daqui eu ainda não tive tempo de ler, mas em breve eu vou ler e trago a resenha pra vocês, tá? Mas esse aqui a resenha já saiu aqui no canal, então vão lá conferir. Depois deles, eu comprei um livro que eu tô tentando ler desde o ano passado e não consigo, que é Babel, da F.R. Kuang, tá certo? Que inclusive saiu, acho que essa semana, semana que vem, que tá saindo no Brasil pela Leitura Intrínseca. Então, por que eu não consegui ler Babel até agora? Eu peguei no passado o audiobook na biblioteca, eu acho que eu li 30% dele em audiobook. Mas é um livro muito difícil, muito denso, que eu não conseguia concentrar direito no audiobook dele, eu via tendo que voltar a partes e tal. Até que eu desisti, vi, não, tipo, esse é o tipo de livro que eu preciso ler físico e o audiobook junto, fazer uma leitura imersiva para poder anotar coisas nele, porque é um livro de fantasia. Mas a fantasia não é o foco dele em momento nenhum. O foco dele realmente é teoria de tradução, tal, e comentários sobre colonização, sobre apagamento de identidade, identidade nacional, tal, porque nosso personagem é um moço chinês que foi criado na Inglaterra, tal, e basicamente teve a nacionalidade dele apagada para se tornar um bom jovem inglês. E é uma crítica assim bem legal. A parte que eu li até agora, os 30% que eu li, eu curti bastante. Mas eu quero terminar este menino, então eu tô esperando liberarem de novo o audiobook na biblioteca para poder fazer a leitura imersiva dele. Isso daqui é edição de bolso, tá certo? Vocês vejam o calhamaço que o livro é quando é edição de bolso desse tamanho. E as letras estão tão miudinhas. Mas era a edição que tinha quando eu fui comprar aqui, então. É que vem. Depois dele, eu comprei outro livro que eu não tava conseguindo ler na biblioteca, que eu peguei pra ler na biblioteca, mas não, quando eu peguei ele físico, eu não consegui me concentrar. Tentei pegar o e-book, também não tava rolando, então desisti, resolvi comprar, que é o Network Effect, tá? Da Martha Wells, que é o livro 5 do Murderbot Diaries. E esse é o primeiro livro de Motherboard Diaries que eu compro. Tipo, eu amei Motherboard Diaries. Foi uma das minhas melhores leituras do ano passado. Eu li os quatro livros assim, tipo, devorei. E esse foi um que saiu, acho que em 2022, esse livro. Que ano passado saiu outro livro da série. E é o primeiro que é um livro maior, que não é uma novela, que é um livro inteiro mesmo. E eu resolvi comprar porque. Eu sei que eu vou amar de todo jeito Motherbot, então não é dinheiro jogado fora, porque já é o quinto livro da série, eu já estou comprometida, então. Mas pra quem não sabe, a Aleph já anunciou que esse ano eles vão começar a lançar Motherbot Diaries no Brasil, tá certo? Primeiro vai sair esse ano, que é All Systems Red. E eu tô louca pra ver a edição que a Aleph vai fazer, se eles vão manter as ilustrações originais, se eles vão fazer novas capas, tá? Mas é uma série, assim, que se você gosta de ficção científica, se você gosta de comédia de ficção científica, você vai amar de paixão. E o último livro que eu comprei foi um dos lançamentos mais esperados de fevereiro pela minha pessoa, que foi Bride, ou Noiva, como é o título no Brasil, de Dona Ali Hazelwood, tá certo? Porque assim, vocês já sabem que eu já li todos os livros de Dona Ali Hazelwood. Final de 2022 eu fiz até um ranking aqui no canal de todos os livros dela, tipo, do melhor para o pior para minha pessoa.
E é claro que eu não podia deixar passar batido o Bride, já que é o primeiro livro de romance sobrenatural dela. Ainda mais o romance envolvendo uma vampira e um lobisomem. Não tem nada mais Raíssa Brennick Cabral do que um romance sobrenatural envolvendo vampiros e lobisomens, minha gente. Tipo, eu sou fã de carteirinha de Anjos da Noite, tá certo? Underworld. Então, não tem nada mais a minha cara do que esse livro. Eu não podia deixar passar batido. E eu tô pensando seriamente em fazer vlog de leitura desse livro pra vocês, porque eu acho que vocês vão querer ver minhas reações vendo o que é que a Ali Hazelwood faz com lobisomens, já que elas adoram um homem gigantesco, enorme, né? A lá Adam Driver, então. Bride de Ali Hazelwood. Prometo ser até a minha leitura desse final de semana. Verdade, Jolita. Mas é isso, essa é a minha pilha de livros comprados entre final de dezembro e agora metade de fevereiro. Gostaria de declarar que eu tinha pensado em comprar menos livros, porque estou ficando sem espaço nas minhas estantes para eles, mas aparentemente eu não tenho autocontrole nem quando faço promessa para mim mesma. Então, cá estamos nós com essa pilha aqui de livros. Dá nem para botar todos em foco. Cadê? Aí. Ah, tá aqui. Mas é isso, criaturinhas. Esses foram os livros que eu comprei. Eu quero saber de vocês se já leram algum desses livros. Porque nem todos foram lançados no Brasil. Acho que a maioria não foi lançada no Brasil ainda, na verdade. Só Príncipe Cruel, Nenhum Acaso, Ruthless Walls e Emily Wilde 2 vão sair esse ano. Babel tá pra sair e Bride também tá pra, acho que mês que vem, pra ser lançada edição brasileira. Mas me conta se você já leu algum deles, se você está ansioso para algum deles e qual deles você quer que eu faça a resenha primeiro aqui no canal, lembrando que Ruthless Walls já saiu a resenha dele aqui, tá? Mas é isso, esses foram os livros que eu comprei esse ano, 17 primeiros livros que eu comprei em 2024. E eu fico por aqui. Se você gostou do vídeo, deixa seu like aqui embaixo, tá certo? Se inscreve no canal se ainda não é inscrito ou inscrita para não perder os próximos vídeos. Me segue nas minhas redes sociais também, aqui, nas suas redes sociais. Pra ver o que é que eu tô fazendo na minha vida, porque de vez em quando eu lembro de aparecer por lá. E é isso. Eu vejo vocês no próximo vídeo, tá certo, criaturinhas? Tchau!